quem é que é perigoso, caralho? Porque eu dei-lhe uma ordem... Pronto, mas já estava do lado lá, não estava mais seguro. Passou o carro, saiu para cá, não é? não é? Ordem não vai, acabou. Aí ficar no meio da estrada, não? Mas ele não ouve, ele é meio surdo. O senhor é meio surdo. Não, então depois passar para mas está a ser estúpido, depois passar para aqui e venha para trás, não com o carro a vir nas costas. Assim é que é bom. Pode ser futuro. Vai empenhar. Bem dois! Bem dois! Não há preço. Três vinha uma gente, eu vinha no meio passado. Eu vi. Mas está o jipe estacionado não estava ali. Não, o jipe muito fez ele. Mas o muito fez ele, cada vez Muito que fez ia ele, embora. sentou no meio do mundo. Mas os outros... Eu vou dizer uma coisa para Tem uma parte que é descer e outra que é subir. Todas as curvas, uma vai para a direita e outra para a esquerda. É tudo igual. Podem ver um gajo a cagar no meio do mundo. Eu sempre ouvi dizer que os patrulhas já tiveram sempre um ar gay. É o piolho na cabeça.